Você tá vendo que eu já tô toda suada, toda suja, descabelada, porque a gente já gravou o vídeo na fundação. Essa chamadinha é pra quê? Pra eu te convidar a deixar teu joinha aqui, curta esse vídeo, compartilha com quem você sabe que tá pensando em construir, ou gosta do assunto de construção, tá lá se batendo com a questão da fundação da casa dele. Faz uma visitinha pra gente no Instagram, faz uma visitinha no Facebook. Dá uma olhada no nosso site. Você sabia que a gente tem um site? E lá tem várias imagens de algumas obras bem legais em estrutura metálica? Tem um blog lá também. Tudo que a gente posta aqui em vídeo, tem lá pra você dar uma lidinha, pra você dar um Ctrl-C, Ctrl-V e montar um arquivo pra tua obra. E ao invés da gente concretar essa fundação, esse piso, e deixar no bruto para depois colocar o acabamento, a gente já definiu que vai ser em cimento queimado. Então a gente vai falar com a concreteira, para a concreteira mandar um concreto específico para que possa ser queimado. Então a gente vai queimar o concreto da fundação. Esse piso, essa laje, vai se conectar às baldrames aéreas da fundação e vai ser queimado. E com isso eu consigo economizar duas coisas muito importantes em qualquer obra: tempo e dinheiro. Por que que a gente optou por fazer aqui uma laje e não o comum, que é a gente apiloar o solo e fazer um contrapiso apoiado no solo? Esse sistema aqui, ele acaba se tornando mais caro. Sim, acaba se tornando um pouco mais caro. Porém, eu tenho a qualidade de estar elevada do solo. E com isso, eu evito muito aquele problema de umidade que a gente tem, que sobe do solo por capilaridade, quando a gente tem esse contato do solo direto com o piso. Outra coisa que a gente evita é que dessa forma, eu tenho um desempenho da laje calculado. Eu não tenho aquele problema de alguns lugares terem feito um apiloamento errado desse solo e o piso acabar cedendo. Então, o que que a gente veio conferir aqui? A gente veio conferir essas viguetas e essas lajotas, se elas estão distribuídas da maneira correta. E eu quero mostrar para vocês algumas questões que você tem que ficar atento na tua obra. Porque eu sei que você tem um engenheiro responsável ou um arquiteto responsável, e sei que você tem um pedreiro responsável, mas um par de olhos a mais nunca é demais pra gente conferir se tem algum erro. Tanto é que aqui são muitos olhos cuidando e a gente já pegou algumas coisas que a gente tem que se atentar. Vamos lá? Agora eu vou descer. A primeira coisa que você tem que se atentar quando você for usar uma laje pré-moldada na tua obra é você comprar de uma empresa idônea. A empresa idônea vai visitar a tua obra e vai fazer um projeto dessa laje para a tua obra. É ela que vai dizer aonde que é o ideal apoiar as cargas, qual o tamanho dessas treliças, que ferragem que vai nas nervuras. Eu vou mostrar num vídeo de pertinho como que funcionam essas lajotas e por que que aqui a gente usou lajota, porque ela é mais barata do que a de isopor. E nesse caso, o peso de uma para outra não era um item relevante na hora da gente dimensionar o restante da obra. Nós temos aqui então todo o pano de laje, que vocês devem estar vendo aí atrás, já com a tubulação de esgoto passada, com as viguetas pré-moldadas instaladas, as lajotas instaladas, aguardando a instalação da ferragem da nervura, da malha que vem por cima e do concreto. Esse concreto que vai ser polido. Tem um nome a ferramenta, deixa eu me lembrar para aí. Politriz? Então, olha, na conferência aqui da laje, da estrutura que vai receber a laje, a gente identificou essa vigueta 430 com uma fissura. 430 é o tamanho da largura que ela vence. Ela tem uma fissura perto de um dos apoios. Isso é um problema para a obra? Sim, se você repetir muito esse problema, é um problema para a obra. Se tivesse muitas fissuras em toda a obra, a gente só encontrou essa. Uma obra de 85 metros quadrados de laje, nós só encontramos essa pequena fissura, tá? A gente vai manter essa vigueta do jeito que tá? Sim, por duas razões. Uma, que quando vier o concreto, ele vai dar uniformidade a tudo. E outra, que apesar desse lugar aqui ser muito úmido, ele não é muito propício a processo de corrosão como no litoral. Se essa obra fosse no litoral, nós teríamos que trocar essa peça, porque como ela está fissurada, com o passar dos anos a água vai penetrar e pode sim causar uma ruptura total da ferragem que está dentro dela. A malha está totalmente enferrujada. É um problema? Não. Do momento que eu coloco ela no meio do concreto e eu encapsulo esse metal. Aqui
vai acontecer uma nervura, que eles chamam no projeto, que a gente vai passar uma ferragem que vai ser concretada junto com o pano de laje, e assim ela vai formar uma resistência no outro sentido da laje. A laje está resistindo nesse sentido. O que, que significa isso para a tua obra depois dela pronta? Se você um dia quiser fazer um furo por qualquer motivo, sei lá, resolvi fazer um banheiro aqui, você nunca pode fazer um furo de forma a quebrar uma dessa vigueta ou dessa aqui. Você tem que localizar o teu furo nessa região aqui, que é da lajota, que não está resistindo, está só preenchendo, você entende? Por isso é tão importante ter o projeto e você guardar o projeto, porque num futuro, numa ampliação, numa reforma, que não é ideal que você faça, mas eu sei que a gente acaba fazendo, é fundamental que você saiba onde que tudo isso está acontecendo. Isso aqui é uma malha de retração. Essa malha, lembra no vídeo da casinha 47, que eu falei que a gente usou lá uma malha no piso? Ela serve para fazer com que o piso trabalhe de forma uniforme, que quando ele secar, as cargas sejam distribuídas de forma a não gerar nenhum tipo de fissura nessa tua laje. Nesse caso que a gente vai polir ela, mais ainda, mais importante ainda. Se você olhar aí no projeto da empresa de laje pré-moldada, você vai ver que eles estipularam uma laje 10x10, 4,2 milímetros. O que significa 10x10? Significa que a distância entre isso aqui, ó, tinha que ser 10x10. Estamos em uma obra de casa de campo, ou seja, a gente tem um problema de logística. E a empresa, o material de construção que orçou pra gente, orçou essa aqui 20x20, ó. Então, a gente toma essa decisão sozinhos? Não. A gente tem que ligar para a empresa de laje e perguntar se eles aprovam. Uma vez que eles aprovaram, a gente comprou. Compramos o dobro, porque assim a gente comprou de 20x20, a gente vai colocar de forma intercalada e vai fazer as vezes do 10x10. Porém, a gente acabou detectando um problema. E isso é bem importante, por isso que eu falei que um par de olhos a mais na obra nunca é demais. Porque a gente detectou que a bitola entregue, ela tá diferente da especificada, ó. Essa de cima aqui, que eu tô girando, ó, é a bitola que tinha que ser comprada, 4,2. Foi entregue de baixo, 3 ponto alguma coisa. O pessoal aqui mediu no paquímetro pra mim, mas eu não tava com a câmera na hora pra filmar. Então essa malha tá errada. Quá, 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 quá. O que, que a gente vai fazer agora, que é a forma responsável da gente fazer? Porque, guardem isso, ditadinho pra vida, uma dica pra vida. Não importa o prazo ou o custo, se você vai ter uma qualidade ruim. Não adianta eu querer priorizar o meu prazo, já que essa malha está entregue, ou o meu custo, já que essa malha é mais barata, se eu estou fazendo uma coisa errada. A primeira coisa que eu vou fazer é contactar a empresa que fez o projeto da laje pré-moldada e perguntar se eu posso usar essa malha. Uma vez que eles autorizem por e-mail isso, para eu ter isso registrado, eu posso usar ela. Se eles não autorizarem, não adianta eu ter economizado, não adianta eu ter conseguido entregar na obra. Eu vou ter que devolver, encontrar essa malha num preço acessível, num fornecedor que entregue ela do tamanho correto, tá? Tudo isso estava na planilha. A gente pegou com o fornecedor mais barato, mas não é o produto correto. Esse tipo de coisa pode acontecer na tua obra. Eu nem acho que foi feito de má fé. Eu acho que na cadeia de produtor, fabricante, empresa, entrega. Então, apesar de eu achar que não teve nenhum tipo de má-fé, houve um desencontro de informação, tá? E essa questão tem que ser resolvida de forma responsável. Eu sei que na tua obra, provavelmente, a equipe que estiver executando vai fazer uma pressão para usar essa, que não dá nada. E sei também que é o incômodo ligar para o material de construção e falar que veio errado e tem que trocar. Mas isso é ser responsável com o dinheiro que você vai gastar na tua casa e com o resultado que você vai ter na tua casa. Eu economizei 10 mil e tem um produto que não tem garantia e que foi feito de qualquer jeito, então não valeu a pena economizar 10 mil. Pode ser? Pode ser. Vamos continuar? O que, que eu vou mostrar aqui? A gente está falando de fundação, de reforma e de custo. Essas três coisas estão relacionadas. E aqui, vocês me perdoem, vai ter barulho, vai ter cachorro, vai ter passarinho, porque a gente está numa casa de campo. Esse vídeo é um dos vídeos da série Reforma na Casa de Campo. Nós decidimos então no projeto, queríamos muito instalar uma lareira numa obra já existente. Antes de eu lançar isso no projeto, eu tive que fazer uma pesquisa em loco para saber se a gente podia instalar a lareira. Essa pesquisa em loco mostrou pra gente o que vocês estão vendo aí nesse vídeo que está passando. Que onde eu queria pôr a lareira, estava acontecendo a fossa da casa. Isso é um problema? Sim, isso é um problema. Imagina se eu apoiasse a lareira sem abrir o chão, sem abrir a parede, sem fazer essa investigação.
Eu estaria colocando o peso de uma lareira que pesa mais ou menos 560 quilos, sem contar material de revestimento, sem contar a parede que vai em volta dela, em cima de uma fossa, que é um buraco. Então, para a gente solucionar isso sem da melhor maneira para o projeto, sem a gente prejudicar o uso da casa, o visual que a gente queria, o que, que a gente fez? A gente está prevendo essa viga de transição de carga. É uma baldrame de fundação, aonde ela vai ser estruturada por cima dessa fossa, com estacas nas laterais, e dessa forma a nossa lareira se apoia nela e ela transmite a carga para as bordas, que fazem com que a carga desça até o solo. Então veja, o que, que eu quero resumidamente te dizer? Que era só uma lareira, era só o custo da lareira, mas aumentou nisso o custo do pedreiro ter que abrir o chão, da gente ter que fazer a ferragem, a viga e as estacas. Então as soluções parecem simples se elas forem feitas de forma irresponsável, porque você tem que tomar as decisões para tua casa de forma responsável. O que, que a gente poderia ter de patologia na obra caso a gente fizesse essa lareira sem fazer nenhum tipo de investigação? Em primeiro lugar, não são coisas que aparecem na hora, tá? Eu não acho que apoiando a lareira aqui, na hora a fossa ia ceder. A gente apoiando a lareira aqui, aos poucos a gente ia perceber um recalque, que são trincas, fissuras, que é uma acomodação do terreno em volta da lareira. Com isso, fissura no piso, fissura na calçada. E talvez a gente só fosse realmente constatar o problema na fossa quando, por exemplo, dessa descarga e uma descarga não funcionasse. Porque o cano que estivesse chegando na fossa podia estar sendo esmagado, ou a fossa já tinha desmoronado. Esse é o problema que a gente poderia ter. Então esse é um dos exemplos da gente ter que investigar e colocar tudo na planilha para a gente não ter uma surpresa. Então a lareira não é só entrar lá no site do material de construção e ver o custo dela. A gente também tem o custo da implantação dela, o custo do acabamento dela e o custo do frete. Seja sempre bem-vindo no nosso canal, te vejo na próxima e até!